Fala, galera, beleza? Estamos aí mais um vídeo aí do Pode Papudos. É isso aí, Cezão. É isso aí, pessoal. Boa noite. Estamos de volta aí com o Pod Papudos. Esta quinta-feira, semana passada, a gente estava aí meio fora do ar devido a alguns problemas técnicos operacionais. Tivemos algumas coisas aí Saúde enroladas. também. Estavam enrolado o pessoal aqui com algum serviço, então não deu para a gente fazer o podcast, né? É isso aí. E hoje sem o Marcelo. Tô aqui sozinho hoje com esse espação todo aqui. Tomou O conta. Marcelo tá de férias. Sumiu, tá na praia curtindo um vidão e nós aqui trabalhando. Nós trabalhando, né, pessoal? Você vê aí, Estamos né? enrolados aqui. Mas tamo aí, vamos lá. Vamos para notícia? Notícia, o que que temos aí? Bom, o que que nós temos notícia? A gente tem notícia ruim, tem notícia ruim, tem notícia ruim, tem notícia ruim. É aquele ditado: bom tava bom, agora parece que piorou. Parece que piorou, tá bom, aí ficou ruim. Aí melhorou, aí agora parece que piorou. É isso aí. Ferrou o caneco. Meu, mas o negócio tá feio. Começar pela. Ô, você viu meu negócio lá? Terremoto no Marrocos. Mano, Nossa, é bicho mesmo, né, feio, cara? ficou feio o negócio lá. Cara, embaçado o terremoto no Marrocos. Tivemos enchente na Líbia. Essa da enchente que eu fiquei Mano, enchente impressionado. da Quando Líbia. você me contou hoje, olha que eu tava Cara, meio. enchente da Líbia arregaçou o bagulho. E Foi. tivemos no sul também, né? Tivemos É, aqui no Brasil também aqui no teve Brasil, nós enchente. tivemos aí aquele ciclone aí, sei lá, ciclone Zé Ruela da vida aí, que detonou todo mundo, cara. Foi, o bicho foi feio Ainda lá. tá tendo ainda, né? Tava Ainda tem, chovendo ainda até tava ontem, chovendo, uma né? chuva forte. Tem alguns rios lá que ainda estão. Inclusive eu tava falando com um amigo meu lá de Espírito Santo, né? E lá tá chovendo também pra caramba. Boa, lá também? Abraço aí, Marcão. Tava falando com ele ainda agora. Choveu Caramba, pra lá também tá caramba, é. chovendo no Espírito Santo. Espírito Santo. Geralmente ele não chove muito não, viu, meu? É, tá Ali chovendo é. muito lá. Caramba. Acabei de. Ele mandou um vídeo aqui, né? Do Tom Bandeirantes dele lá. Quase 1.000 quilômetros rodados. É 1 milhão de quilômetros rodados lá. 900 mil quilômetros. Ah, o Bozé deu falar, É. Eu o tava cara vendo tá ali que rodando o. pra caramba, um dos mais rodados que ele. É, Legal. e tava rodando ele lá e chuva, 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 chuva. Não, meu, o negócio tá feio, mas você vê. Ó, a brincadeira. Marrocos, zoado. Um monte de gente É, o negócio foi feio. foi pro vinagre lá. Aí logo em seguida, agora, chove pra caramba, dá esse problema. Mas esse negócio na Líbia era, vamos dizer, mais ou menos pré-anunciado. Porque os caras lá, Cara, depois. me lembrou muito Brumadinho. Não, é. Não. Brumadinho foi nada. Morreu. Brumadinho, vamos lá, Brumadinho foi café com Com leite, leite mas com parada. nem café, mas nem um pingo, não foi nem a gota de adoçante. Ó, 5 mil confirmados, Confirmado. confirmação oficial: 5 mil É muita gente, né? mortos e previsão de mais 5 a 10 mil desaparecidos, porque os caras, parece que lá quando desceu, arrastou, é uma saída para o mar e foi tudo para o mar. Nossa, velho. Então, a galera, todo o pessoal que teoricamente foi arrastado, foi pro mar. Então eles ainda não têm, tá esperando, né? Aquele problema na maré que vai, puxa, É, espalha, a o mar costa lá é muito. devolvendo, na É, verdade. o mar devolve, a costa é muito aberta. Nossa, Meu, velho, que. o negócio foi feio. Eu fiquei impressionado. Realmente, o negócio foi feio. E aqui no sul, que a gente tá enrolado também, pô, muita Sim. gente perdeu casa, tem não sei quantos mil, mais de. Essa eu não contabilizei lá. Muita gente desabrigada. Os caras vão começar a reconstruir. Não consegue começar, não consegue limpar direito porque chove de novo. Aí o cara limpa um pouco, daqui a pouco. E os Gente. prejuízos? E as perdas? É a natureza, né? É aquilo que a gente tava falando, o aquecimento tá muito estranho. É, o aquecimento tá muito estranho, né, que a gente tava falando. É, tá esquisito. Tem uns local que tá acontecendo cada tragédia que não era para acontecer. Eram umas tragédias inesperadas. Essa daí, principalmente da chuva aí, não. Não deu para entender ali. Tudo bem, esse ciclone aí, o pessoal, os meteorologistas estavam falando que é um ciclone que ele já vem, vamos dizer, ele veio rondando o Brasil aqui. Você lembra? Teve alguns anos atrás também, que deu uma, acho que eu não me lembro, acho que vai fazer mais de 5 anos atrás, ou 5, 8 anos atrás, também no Rio Grande do Sul teve uma chuva forte, inclusive um monte de entidade, algumas igrejas aí foram lá, fizeram o programa para ajudar a reconstruir, a ganhar o fundo. Pô, teve uma paulada feia lá também. Agora
esta paulada de novo. Nossa, cara, né? É um monte de gente perdendo imóvel, perdendo as coisas, perdendo familiar. Graças a Deus, a quantidade de vidas lá no sul foi, em relação ao Bons e a Líbia, foi café com leite, né? Foi lá pouquinho, graças a Deus, aqui no Brasil. Mas, pô, lá na Líbia, cara, 5 mil numa paulada só e 10 mil ainda desaparecidos. E também o terremoto lá no Marrocos também. Puta de um terremoto também, né? Feio também, que morreu muita gente, morreu muita gente, muita gente desaparecida, os caras ainda estão contabilizando. Quer dizer, tá estranho. E também tivemos semana passada, ninguém falou nada, mas nós tivemos uma chuva forte, torrencial, na China também. Na China teve uma chuva forte lá, que arrastou um monte de coisa lá também, deu maior prejuízo. Então, o apocalipse fala que o mundo vai acabar em fogo. Aqui tá acabando em água, mano. Isso é verdade, tá acabando em bastante água. E água, não tá em fogo. O negócio tá feio de água, bicho. Você é louco. Bom, vamos pra mais um aí? O que que tem aí? Então, temos mais aqui. Ah, agora essa é a novidade. Né? Não é novidade, não. Essa foi a do. Deixa eu até colocar o óculos direito aqui. A do ano, capturado o Homem-Aranha brasileiro. Você conhece? Rapaz, eu não conheço muito, mas eu já sei o que você está falando já. O Spider-Man Made in Brasil é o nosso famoso cara que fugiu lá na Pensilvânia. É, o fugitivo lá, né? Tanto que, inclusive, eu acho que eu tô até com o nome dele aqui. Não, nem lembro o nome do cara. Sei lá qual é o nome do cara aí, o Zé. Mas, cara... Homem-Aranha brasileiro. O cara deu um gato nos caras, mano. 14 dias o cara deu linha. 14 dias, igual o que fugiu aqui no Brasil também. Lembro aquele cara lá no norte lá que fugiu, também ficou um tempão. Deu um baile na polícia. Igualzinho. Deu um pião nos caras aqui, que os caras ficaram quase um mês atrás do cara aqui. O Lázaro, lembrei o nome dele. E lembrando também, né, que o cara, os Estados Unidos com certeza tinha mais tecnologia. Segundo, drone. Uma força-tarefa de 500 pessoas. Drone, negócio sensor de calor, sensor do caramba 4, helicóptero com termo. Caça aos Avengers, vamos falar. Meu, uma polícia de Avengers lá, meu. Botaram lá, pra catar, meu. Foi muita coisa. E quem que pegou? Putz, aí... Você que vai soltar essa bomba aí. Quem que pegou o cara? Tiveram que apelar pra quem? Para o Star Wars. Star Wars. Os caras não conseguiram pegar e apelaram para quem? Para a força. A força. O lado da força. Quem? Cão Yoda. Cão Yoda pegou o cara. Meu, foi lá em Nhao, dá uma bocanhada no bichão e ó, puf, derrubou o cara. E o cara, planejamento do cara era fugir pra... É pro Canadá, isso, é fugir pro Canadá. Já tinha roubado um carro, não conseguiu. Tava vivendo lá à base de água e melancia, pelos caras falando, água e melancia. Trocou tiro com o cara lá e o cara tava maluco. É GTA brasileiro. Né? GTA brasileiro. E quem vai pegar o cara? O mestre da força, grande Yoda. O Yoda aí demonstrando aí. Que a força esteja com você. Que a força esteja com a polícia da Pensilvânia. Graças aí, polícia da Pensilvânia, vocês estão com a força. Porque se não fosse Yoda, você não pegava o cara. Meu, muito engraçado. Muito engraçado. E lembrando a forma também, como é que ele fugiu, né? Não, por isso que é o Homem-Aranha. Por isso que eu vou falar, o Homem-Aranha brasileiro. É muito incrível. A maneira que o cara subiu lá, que o cara deu linha. Meu, os caras não previam isso. Até o corredor dava pra prever, né? Pô, nossa, o cara vai escalar aqui. Foi muito engraçado. Mas por isso que eu falo, o cara, a polícia, os caras ficaram lá muito putos porque os caras deram um peão na polícia da Pensilvânia. E os caras nunca tomaram um peão desse, mano. Tinha que ser o quê? Brasileiro. Por isso que eu tô lá. Brasileiro tem que ser estudado pela NASA. A NASA porque tem que vir. Só aí, o cara que é bom, né? Ai, ai. William, vamos. Oh,
Tem comercial? Ah, tem desenho. Vamos soltar o desenho aí, que hoje a gente vai fazer um podcast curtinho, pessoal. E a gente vai soltar um desenho aí, e aí depois a gente dá uma comentada e a gente volta. Perfeito, vamos lá. Brás Continental, A Família Adams. Episódio de hoje, Pula Pula. Versão brasileira, Álamo, São Paulo. Com a participação especial do bom e velho Charlie Brown. Snoopy e sua turma. Às vezes não é fácil passar um dia com o Snoopy. Voltamos, pessoal. Aí com os desenhos, coisas antigas aí, o William tem um, eu tenho dois aí, uns três que ele lembra, mas o último aí ele não conhece lá. O último aí eu fiquei... O último você não conhece. Fiquei perdido, né, pessoal? O Família Adams, você lembra do Família Adams? Família Adams, né? Clássico, Tropeço, né? Vandinha, Tio, né? Tio Chico, porque esse aí tudo bem, saiu bastante coisas depois, né? Bastante filmes. Sim, sim, sim. Aí depois tem... O clássico, Snoopy. É, isso aí. Snoopy Minduim. Virou uma marca, né? Marca. Snoopy. Virou uma marca. Snoopy. O Minduim, que é o dono dele, né? O dono dele, né? Cara, era classe. Nossa, adoro. Ganhou vários prêmios também. Ganhou. Né? Lembro que. Tem vários prêmios do Snoopy que correu aí pelo mundo. Cara. Desenho sensacional da minha época. Outro também. Outro clássico também, né? O Scooby-Doo. Não, Scooby-Doo não tem o que falar. Scooby-Doo, cadê você? Inclusive, eu tô até sem a camiseta. Você tem a Scooby-Doo. Cara, muito legal, cara. Muito legal. Scooby-Doo também é um desenho que também fizeram filmes, fizeram vários, tentaram fazer vários filmes dele. Fizeram, remasterizaram, fizeram outros filmes, desenhos mais modernos do Scooby-Doo. Cara... Muito. Scooby-Doo é, não tem nem o que falar, cara. Desenho. Agora, o último, que você não conhecia. O último, vou confessar a vocês que deu branco. Eu nunca vi. Provavelmente você nunca viu. Né? Provavelmente você nunca viu. Que eram, né, os Globetrotters. Que existia o time dos Globetrotters. Que era um time, tipo assim, o time dos sonhos, que nem o pessoal não fala nos Estados Unidos, né? Lá, o time dos sonhos, os Globetrotters. Tipo um Space Jam, né? Mas eles eram um time mesmo que eles fizeram, um super time, os caras jogavam muito, meu, aqueles caras... E os personagens que estão ali, que estão no desenho, são personagens mesmos. Real. São personagens reais. Aí eles fizeram os Globetrotters, um desenho dos Globetrotters. Aí mais pra frente eles fizeram um desenho do Super Globetrotters. Caraca, velho. Fizeram dois desenhos. Começaram com o Globetrotters e depois fizeram... Tanto que eu trouxe só o Super Globetrotters, que é um desenho mais... abrangente, né? Deles.
também, cara, assim, não foi aquele baita sucesso, mas foi um desenho baseado num time, um super time americano, que eram realmente os Globetrotters. Uma galera, uns caras que se juntaram e que jogavam, nossa, muito. E não só se jogavam, os caras jogavam muito, eles faziam exibição. Legal. Por isso que eram os Globetrotters. Faziam tudo no desenho original que os caras fazem, brinca, joga a bola pra cima, dá, faz a bola rolar, bate, tá? Eles tinham também um exibicionismo, um teatro que eles faziam lá. Cara, era muito desenho. O pessoal gostava muito disso nos Estados Unidos. Foram famosos durante muito tempo. É, e falando em desenho, temos aí a BGS, né? Em outubro. Falar em desenho, você lembrou hoje lá embaixo, vai ter a... A BGS aí, né? Feira de Games, né? É, famosa feira de Games. Que vai ter gente pra caramba. Vai, tá falando da idade. O último lote tá à venda, né? Que é o quarto lote já. Caro pra dedéu. Caro. Caro pra dedéu. O pessoal tem que separar a graninha boa aí pra poder ir lá assistir. Bastante, entendeu? Novidades, empresas também vai estar lá. Putz. Muita, a gente tava fazendo a listagem lá, vai estar AMD, vai ter Nvidia, vai estar Intel. É, tudo. Um dos maiores fabricantes de placa de vídeo lá, que a gente tava vendo, quem? Red Dragon. Red Dragon, todo o departamento game também. É, game, Nintendo. Sony. Nintendo, Sony, quem mais? Ih, vai ter um monte de coisa. Bastante gente. Tem até balduco lá. É. Os caras vão vender bolacha. Os caras vão pro game pra vender bolacha. Bolacha personalizada, tem que ver. Bolacha personalizada. A Marvel vai estar lá. Marvel. Vai ter o muito stand de action figures, né? É, exatamente. Se chama de action figuras de ação lá. Então, muito pra colecionador, o pessoal que gosta de pegar esses. E quando que é, vai ser? É 12. Não, dia 11 a 15. 11, 12. É 11? Não. 11, 12, 13, 14, 15. 5 dias? É, 5 dias. Não. É que tá lá. Começa dia 11. Vai do dia 11 a 15. De 11 a 15, isso mesmo, de 11 a 15. Então, só que dia 11 é abertura só pra imprensa. Isso, vai ser só a imprensa. Imprensa, aquele pessoal, os figurantes lá, os caras. Na realidade, querem desembolsar mais também. Quer ver um ingressinho ali. Um ingressinho pra entrar no dia 11. O bicho é feio, não tava vendo lá. Meu, prepara, dá pra comprar uma motinha. Dá pra botar a mão no bolso. Aí dia 12 que é oficialmente, né? 12, isso. 13, 14 e 15. Isso, que são os 4 dias que é aberto ao público. Cara, mas é uma feira. Dia 11 a 15. Dia 11 a 15. Mas é uma feira que realmente vale a pena pra quem gosta. Eu gosto também, né? O William provavelmente acho que vai tentar aí. O bicho tá aqui, ó, caçando. Já tô caçando o fundo reserva aí. O fundo reserva que tá doidinho pra isso, entendeu? Vamos lá, pessoal, quiser patrocinar a gente também. Estamos disponíveis. E patrocina pra nós ir lá fazer uma live ao vivo. Faz lá. Um steak lá, traz umas imagens de lá. Trazer um steak, fazer umas imagens pro pessoal que gosta. E patrocina nós aí, mas é uma baita de uma feira realmente, tá? Pra área. Vai ter bastante crossplay, tem caravana pra caramba. Eu tava vendo lá, né? Nossa, um monte de caravana. Vai ter caravana. Bom, crossplay aparece bastante. Legal, eu acho legal por causa disso. Os crossplay, cara, eu acho isso sensacional lá. Vai ser muito bom. É. Mas vamos lá, 11, 12. Não, basicamente, vai 12, 13, de 12 a 15, que é pro pessoal, pro público. Vamos deixar nessa aí, né? Isso. Ah, bom, legal, legal. William, tem comercial? Temos comerciais antigos aí. Pessoal, vamos soltar um comercialzinho antigo lá, depois a gente encerra com umas duas últimas notícias aí. Então, comerciais antigos, pessoal, que a gente sempre promete. William, essa aí foi o William que separou esses aí. O desenho fui eu. Os comerciais, o William que dá uma pincelada lá. Comercial de Bombril para garotos. Pelos poderes de Bombril, eu tenho a louça. Gente, que dedução tão grande. Tarde, amigo. Mesa pra uma pessoa. O senhor não vai poder entrar? O senhor está de sandália. Ô, rapaz. Isso é absurdo. Ô, meu senhor, isso não é uma sandália, isso é Havaianas, tá? Moço, todo mundo usa. É, e o direito de ir e vir e a Constituição? Olha aqui, ó, se ele sair, eu também saio. Ah, isso mesmo, Rodrigo, vamos pro meu.
meu apartamento? Não, imagina, pro meu eu faço questão. Já ofereci. Pô, gente, casa, obrigado. Obrigado pela força mesmo, tá vendo? Eu só queria comer uma coisinha. Ai, Rodrigo. Não se deixe enganar, tem que ser Havaianas. É, meu, pelo amor de Deus, mas vamos lá. William, vamos jogar o nosso jabazinho aí então? Vamos jogar. E aí a gente encerra? Isso, vamos lá. Tem coisa mais gostosa do que passarmos momentos inesquecíveis com a nossa família? O Plaza Shopping Carapicuíba é o lugar certo para você passear, curtir, se divertir e fazer compras com todo conforto e segurança. Plaza Shopping Carapicuíba. Tão perto, tão seu. Pessoal, estamos de volta aí, nosso jabazinho. Encerrando por hoje, né, William? Hoje já deu, não foi tinha muita curtinho, coisa. Não tinha muita coisa hoje também. Porque, na realidade, nós não tinha muita novidade boa, só tinha novidade ruim pra falar, pra contar, mas esperamos que a semana que vem a gente tenha uma. Tem uma boa. É. As mensagens, William. Manda o pessoal aí falar. Pessoal, não se esquece de se inscrever no nosso canal, deixar aquela mensagem, ajudar nós, né? Compartilhar também, Facebook, Instagram, ajuda nós aí. Dá uma forcinha aí, inscreve no canal, manda um oi pra nós. Temos o site também, né? Tem o site, o pessoal entra no site lá, visita lá, apesar que o site tá direcionado direto pro Face, pras coisas. Se tem alguma dúvida, pode ir pra pudos.com.br, lá tem o link pro Face, o link pro Instagram. É, vira e mexe também, a gente faz sorteio, né, César? Exatamente, vai aparecer algumas coisas lá, entra lá. Logo a gente já vai ter um formularzinho lá pro pessoal entrar e falar, eu quero que falar disso, daquilo. Acho que a gente já vai colocar talvez no site e colocar diretamente no YouTube, né? Vamos fazer lá. Vamos fazer um enquete. Então a gente vai fazer uma enquetezinha. Vamos ver se a semana que vem a gente já prepara. Eu acho que dá para preparar a semana que vem. Pessoal, valeu, brigadão. Desculpa a corteza aí. Também. Mas tamo aí. Semana que vem ele tá de volta. Também sem o nosso Marcelo, que ainda vai estar de folga, né? Vai voltar só na outra ainda. Mas beleza. Valeu, obrigado aí pela atenção. Falou, William, pessoal. Valeu. Tamo junto.